Mark is a breath of fresh air because he's an actor, and now he's turned his sights towards directing, and he's just great. É ótimo trabalhar com o Mark. É uma pessoa que se envolve ferozmente no projeto, que sabe muito bem o que quer e é muito claro nas suas direções. You've been outside. You've been in this hole. It's this big now, so you know he's not here. He's gone. Smashed. That's happened a while ago. Run. Paul. It's very insistent on we bring our own things to it. We improvised. We were on set creating lines ourselves and trying different things. And on certain takes, Mark would come up and say, okay, we're not going to use that. And other takes, he'd come up and he'd be like, that's great, yeah, that, we might use that when he gets to editing. Eu quero as flores exatamente como disse há 3 dias. Percebe? E os músicos já chegaram? Eles começam a preparar-se. É o primeiro grande diretor de atores que eu conheço. Se ele era bom realizador ou não, eu não sabia. Mas só pelo que ele me estava a dizer, eu percebi logo que ele era um grande diretor de atores. E depois de uma simpatia, de uma simplicidade, acho que ficámos todos rendidos ao realizador. Nós somos líderes do campeonato agora. Mas depois dos jogos da manhã, nós passamos para o segundo. Já havia métodos, por exemplo, de trabalho, de construção e de ensaio. Depois, chegados ao platô na altura de gravar, eram completamente desconstruídos. E nós não estamos habituados a trabalhar assim, os portugueses. Mark tem paixão, provavelmente uma enorme paixão por isto, e transmite isso aos atores e até à relação que tem com técnicos e tudo. I'm amazed at someone his age has the film intelligence that he has. Of how to put this together. De facto é a pessoa indicada para o filme porque é muito talentoso, ele trabalhar com as equipas é fabuloso, com os atores. Desde o primeiro dia que ele foi uma alegria trabalhar, muito do Star Cross é ele que se deve. Promise? 1000 times.